É isso aí, rapaziada. Esse foi um dos melhores momentos do Fluminense contra o The Strongest, vistos da arquibancada. Se você curtiu esse vídeo, se inscreve aqui no canal, porque aqui a gente vai dar força, vai dar voz para a torcida. Se você tem vídeo do seu time, vídeo das festas da sua torcida, vídeo do gol do seu time, de uma falta bem cobrada, de uma defesaça do seu goleiro, de um chute que passou perto, de um chute na trave. Se você tem esses vídeos, manda pro e-mail, meu e-mail que eu vou deixar aqui na descrição do canal. Então se inscreve aqui que esse canal tá muito maneiro, a gente acabou de começar, só tem 2 semaninhas o canal, então vamos crescer junto, vamos para a próxima meta de 130 inscritos, você me ajuda demais se inscrevendo aqui, deixando seu like, então até o próximo vídeo, tamo junto, valeu, falou!